Buenos días. En primer lugar, también agradecer la invitación para participar en este coloquio. Y el tema que gustaría compartir con vosotros tendría que ver con la integración de renovables en el mercado. Vamos a ver, hasta ahora, y como hemos visto hoy por la mañana, el sistema más usual de desarrollo de las renovables ha sido las tarifas, el feed-in tariff, que es un sistema muy sencillo, que garantiza un precio fijo cuando se produce, que es muy agradable para los productores. Ha permitido una expansión muy rápida de renovables, justamente porque es un proceso muy sencillo, fácilmente financiable, y por lo tanto eso permitió que hoy por hoy la Europa tenga las renovables, el valor de las renovables que tiene. Bueno, aunque haya tenido esas ventajas, también tiene sus costes. Y sus costes, para ser objetivo, son básicamente estos. En primer lugar, há um completo desconectar entre o funcionamento do mercado e a produção. Por lo tanto, não há nenhum estímulo muito grande para que haja uma previsão adequada. Em segundo lugar, o que passa é que, como a legislação não é suficientemente rápida, há problemas. Quando há um progresso técnico muito forte, se cria um desglose, um desfasamento entre o momento da inversão e a fixação da tarifa. Quando há estabilidade, não há problema nenhum. Quando é um progresso técnico muito grande e os preços da tarifa está constante, há aqui um excedente adicional para o produtor que não estava no cálculo económico. E em terceiro, que é muito importante, é que, mesmo que a tarifa seja ajustada a todo momento, claramente, uma vez que não há um limite, que cada um que chega se conecta e recebe a tarifa, o custo total para o sistema se queda fora de controle. É um pouco isto que passou em Espanha, sobretudo quando se habla de tecnologias menos maduras, que é o caso de solar, da PV, de fotovoltaica, e que criou esta situação. Por lo tanto, há vantagens na tarifa, mas também há que reconhecer, e eu sou inversor nesta área, por lo tanto, há que ser objetivo nisto, que também tem facilidades que se justificaram no início, mas hoje por hoje já não se justificam. Por lo tanto, há impacto em mercado, como está hoje, há impacto em mercado pelas renováveis do Ocidente. Pergunta que se faz é que vamos a ser pelo futuro. Há quem pense que não é necessário que haja mais renováveis. Também é uma maneira muito simplista de vê-lo, mas hemos visto hoje pela manhã que concordemos ou não concordemos, el 20% em 2020 é mandatório para nível europeu e a nível de cada país, e para 2030 há um objetivo vinculante a nível europeu de 27%. Por lo tanto, a expansão das renováveis, o fomento, e para que haja condições de invenção das renováveis, é necessário que alguém invierta. E, portanto, dizer que não é necessário fazer nada, que já chega o que temos, não é verdade. Además, e tanto é verdade aquilo que estou dizendo, que há duas ou três semanas saiu um documento da política energética da Espanha para 2020 que apunta a mais 4 ou 6 gigas de vento. Por lo tanto, já não sou eu que o digo, é este governo que hasta agora não ha sido demasiado proclive para renováveis. Por lo tanto, há que incentivar as renováveis. Agora, o que significa isto, que as renováveis necessitam de subsídios? E isso que eu os queria ensinar nesta transparência. Também, o que se vê hoje é que as renováveis maduras, eu falo sobretudo de vento onshore, hoje não necessita de subsídio. Sabemos isto, de um ponto de vista de costos nivelados, que é a única maneira de vê-lo, as renováveis, hoje por hoje, excluindo a hidráulica, porque a hidráulica é um bem escasso que não existe quando se quer, as renováveis seguem sendo, as renováveis maduras, hablo sobretudo do vento onshore, seguem sendo a tecnologia mais barata de um ponto de vista. Por lo tanto, não necessita de subsídios. Se podem perguntar se com este desplome de preços de petróleo, isto siga sendo verdade. Sim, siga sendo verdade para parques competitivas. Sim. Quando os preços de petróleo estavam a 100, 120, estes são valores para a Europa, eu poderia apresentar outros para os Estados Unidos, as conclusões são parecidas com a questão de grado, mas concentramos-nos na Europa, quando o petróleo estava a 100, 120, praticamente todos os parques eólicos eram mais competitivos que os parques a gás. Hoje,
com os preços a 40, 60, mesmo que admitamos que os preços de 40, 60 dólares por barril sigam, são sustentáveis, mesmo que o admitamos, o que vemos aqui é que parques produtivos com 2.500, 3.000 horas, que já existem na Europa com as novas máquinas, são competitivas. Portanto, o ambiente onshore não necessita de subsídio. Se não necessita de subsídios, se pergunta, então, como vamos a ser aquecimento? A primeira reação, a primeira tese, que é a tese ortodoxa, disse, bom, se não necessita de subsídios, se querem invertir, invertam. Esta é a primeira tese que defende a energia only markets, que dizem basicamente que o mercado, desde que haja, não haja regulação, não haja limitações do mercado, este funciona. Há um segundo modelo, que é uma variante do primeiro, que disse que é basicamente que o mercado de energia markets funciona, pelo que é necessário que é dado na prima adicional, e há um terceiro que disse que não, que é necessário um caminho mais profundo, que é necessário que haja uma garantia de preço. Eu passaria então a ver cada um dos casos em termos de, para ver precisamente, justamente, como podemos integrar nas renováveis em mercado. A primeira tese disse, bem, o mercado funciona, não necessita de inversões, que é um pequeno problema. Que este mercado, como está hoje, é um mercado que lhe preço de pool, e eu aqui estou ponendo uns oi por oi já generosos 40, não retribui nenhuma tecnologia no renovável, verdade? Pero, muito mais cheiro que isso, não retribui tecnologia nenhuma. Portanto, oi por oi, se queremos algum incremento da capacidade, lo que seja, o mercado marginalista de spot não retribui tecnologia nenhuma. E uma vez mais, sou eu que estou dizendo, não. Um país que necessita de potência, caso do Reino Unido, agora mesmo, há uns meses, queria nuclear. Queria nuclear, como convenceu alguém a investir em nuclear? Através de um preço fijo, há 40 anos, de 90 libras com EDF, e que há sido aquele que ofereceu menos. Portanto, decide que o mercado de energia permite fomentar a inversão. Não permita, porque basta mirar isto, que para ver que este preço de pool não viabiliza tecnologia nenhuma. Se puder dizer, bom, isto é assim, pelo menos é um problema de curto prazo, porque uma vez que a economia europeia empieça crescendo, isto cambia. Creio que não é verdade, de todo. Não só porque há eficiência energética, mas muito mais que isso. Porque a nova tecnologia que se vai instalando, que é uma tecnologia que visa reduzir o carbono, são tecnologias cada vez mais capital intensivo e com custos variáveis mais baixos. Portanto, a tendência que há é para ter preços cada vez mais baixos e mais volatilidade. Isto é claro, se chegamos para a direita, a curva da oferta, com tecnologias com custos variáveis muito baixos, os preços de pool, de spot, desplomam a prazo e, portanto, não viabilizam tecnologia nenhuma. Donde eu creio que, muito sinceramente, é que os preços, esperar que se haja uma inversão em tecnologias com baixo carbono, ou em tecnologias, lo que seja, com base em preços de pool, lo veo muito optimista. A segunda tese que é que haja, muito bem, então se admite que haja aqui um problema, que os preços podem ser a prazo muito baixos, pero, dando na prima, fija, então isto vai funcionar. E a prima seria, por suposto, consequência de um processo de subasta. É uma solução elegante, mas, em minha opinião, tampouco funciona demasiado bem. E não funciona demasiado bem, precisamente porque o problema é que, para que haja inversões muito capital intensivas, há que haver previsibilidade. E se temos uma prima fija sobre um preço spot muito volátil e que é com uma tendência à barra, ao final, a economia da inversão é uma economia profundamente arriesgada. Consequência disto é menos inversões, provavelmente, mais prémios de risco, portanto, a prazo, uma vez que salga de carbono, que saldrá mais tarde ou mais temprano, tendremos ou menos potência que aquela que necessitamos, ou preços mais altos. Portanto, creio que este modelo da feed-in tariff fija tampouco é adequada. E, además, se pensarmos um pouco, esta feed-in tariff fija é um pouco parecida com os certificados verdes, que também é um conceito muito moderno, que se instalou inicialmente para fomentar as renováveis, pelo que, afinal, se revelou ser um sistema
pouco eficaz e que está sendo abandonado onde se criou, em Reino Unido, em Itália, em Polónia, e esperemos que em Romania também seja assim. Por lo tanto, é um sistema elegante, estilizado, pelo que não, em minha opinião, tampouco funciona. Que funciona, em minha opinião, em termos de mercado? Para mim, funciona, em minha opinião, em termos de mercado, é um sistema claramente de mercado, onde, em que haja uma quantidade fixa de potência que se quer subastar, que haja uma competência exante e uma competência em termos de aquilo que se chama hoje contrato por diferenças, o contract for difference, que é um preço fixo que sale de um processo de subasta. Saliendo de um processo de subasta, há duas vantagens muito claras. Primeiro, é claramente um preço de mercado. Estas desfases entre tecnologia e preço não vai. O controle global de costas pelo sistema existe, porque a subasta é fixa o montante e, portanto, é um sistema de mercado e que garantiza previsibilidade. Se puder dizer, bueno, pero isso, com isto não há uma total exposição das renováveis ao preço de absoluto, é demasiado tenue. Podemos, admito, pero se pode reforçar isso de duas maneiras. De um lado, assinando as renováveis participarem nos serviços de sistema onde haja sentido, por exemplo, serviços de sistema a barrar, por exemplo, obrigar que as renováveis paguem montantes razoáveis por as desviações entre aquilo que nombraram e aquilo que nombraram e aquilo que produzem, e isso há que acê-lo. E, ademais, também me parece razoável que a tarifa, o contrato por diferença não contribua toda a produção, mas uma produção mínima que seja financiável. Eu creio que essa é uma solução bem equilibrada. E se estamos a ver, inicialmente, a Comissão Europeia passeou em Susa, sobretudo lá DG de competência, passeou bastante reação a modelos destes, pelo ultimamente, uma vez que aprovou, e inicialmente a Comissão Europeia preferia os primeiros dois modelos, mais ortodoxos, pelo, minha opinião, menos eficazes, pelo ultimamente decantou para isto, e a aprovação do modelo em Reino Unido é um bom exemplo. E vamos a ver, aqui não estamos inventando nada. Mercados que têm algum desarrollo em renováveis já funcionam assim. Brasil, South America e, este é o mais importante, e nós outros sabemos do que estamos falando, Estados Unidos. O mercado dos Estados Unidos é um mercado que funciona por subastas. Podem ser subastas mais ou menos organizadas, mais ou menos centralizadas, mas basicamente são subastas. E é por isto que para nós outros, EDP Renováveis, que somos o terceiro produtor mundial, não é este o primeiro mercado, é Estados Unidos, e é onde Estados Unidos que estamos invertindo 60% do nosso presupuesto. Não é por ser americano, é porque as condições de retribuição são razonáveis, é que temos mercado pelo ex-ante e depois temos preços adequados. Para bom bem da Europa, com aquele modelo, tendo a crescer isto, agora, aqui um ponto que é muito importante, é que cada vez mais... Dois minutos? Ah, é. Que cada vez mais os modelos, as subastas têm que ser europeias. Porque, afinal, aquilo que habíamos antes, aquilo que aprendemos na escola de economia, de que os países têm que viver com vantagens comparativas, têm todo o sentido. Portanto, e é bueno que os objetivos sejam vinculantes a nível europeu pelo nível nacional, para isto significa que as renováveis se devem concentrar onde haja melhores condições, logo que significa que a diferença entre o preço spot e o CFD têm que ser mutualizados. Por exemplo, não tem sentido que Portugal e Espanha, onde têm mais ventas, sobretudo mais facilidade de obter os permissos, estejam pagando mais, que estejam pagando esta diferença. Esta costa tem que ser mutualizada. Isso me parece uma coisa importante. Às vezes se pensa que para que lleguemos a isto é necessário um aumento inteiro de conexões, ajuda, mas eu creio que podemos pensar antes. Donde, em minha opinião, además do combate pelas interconexões, temos que pensar para os países como Portugal e Espanha, com boas condições de vento e de sol, e com espaço para fazer inversões, temos que lutar muito por este cambio de mercado e por esta mutualização. Portanto, renováveis devem estar cada vez mais dispostos ao mercado, pero a que mercado? Um mercado organizado, basado na concorrência exante, com estímulos de mercado sensatos, cada vez mais a nível europeu, e seja como seja. Tudo aquilo que hagamos tem que haver num princípio básico. Não pode haver câmbios retroativos.
Isso é uma lição que há que sempre, qualquer que seja o mercado, que esteja respeitado. Muchas gracias. Aplausos.